Não, Marcos, sou morador da cidade de Osasco, município da Grande São Paulo, estado de São Paulo, país Brasil. Estou aqui às margens do córrego Buçocaba, né? Esse córrego, em tese, estaria em processo de despoluição, né? Só que a gente encontra aí, em suas margens, um quadro muito desanimador, né? A gente observa essa quantidade de entulho que está sendo descartada de forma irregular aqui nas margens do córrego, né? Onde deveria estar sendo feito um trabalho aí, né, de preservação da vegetação ciliar do córrego para diminuir aí os impactos negativos, né, da poluição ambiental, né? Porém, não é o que observamos aqui nesse perímetro aqui do córrego Buçocaba, na região de Presidente Altino. Estou entre dois viadutos, Guilherme Picarete, né, e Guilherme Colino. Guilherme Picarete é esse, estou debaixo, e Guilherme Colino é o outro, mais à frente. A situação é essa aqui, ó. Cada dia que passa, pior. Descarte de lixo de toda a ordem, né? Não existe aqui no município uma política ambiental, né, na ordem de fiscalizar esses descartes irregulares aí de lixo e entulho às margens de córregos e rios, né? Na verdade, o que deveria estar sendo feito aqui é um trabalho de fiscalização e de complementação de vegetação ciliar, para manter a manutenção ecológica no córrego Buçocaba, uma vez que a mata ciliar é importantíssima aí para a cadeia ecológica, né, do ecossistema, às margens de córregos e rios. Essa situação é muito triste que a minha cidade de Osasco, né, ela está passando, né? Eu como munícipe, como morador da cidade, e sendo uma pessoa que trabalha em defesa do meio ambiente, né, procurando a qualidade de vida para os meus conterrâneos aqui, os munícipes da cidade de Osasco, quando se depara com uma imagem como esta aqui, fico muito triste, né? Que vê o desprezo total aí das autoridades aqui do município nas questões ambientais da cidade. O que observamos é muita autopromoção, né? Das pessoas que trabalham aí na administração pública, na gestão, né, de Osasco, esquecendo aí de a efetividade, né, dos trabalhos na ordem de proteção ambiental na cidade de Osasco, deixando muito a desejar, né? Eu faço esse trabalho aí de forma legítima, né? Me sinto na obrigação de expor essas informações aqui para a população. Tiver muito lixo, né, do outro lado do córrego, né? Muito triste essa situação. Isso aqui é a Praça Laurindo de Camargo. Outra referência do local. Se o material vai ser vinculado aí na internet, vai ficar como arquivo da situação que se encontra aí, né, as margens de córregos e rios na cidade de Osasco. E também vai ser anexado aí também a administração pública, né, os responsáveis aí da parte ambiental da cidade e quem administra. Arquivo. Hoje é dia 30 de maio de 2015.